presença, dando continuidade aos trabalhos. Nós estamos aqui hoje para apresentar o Igor, um atleta com toda a formação internacional de Porto Alegre, com participação no Campeonato Brasileiro Sub-23, depois cedido ao São José para a disputa da Copa Rio Grande do Sul. A gente acompanhou os jogos do Campeonato Brasileiro Sub-23 e coletando muita informação das pessoas do Rio Grande do Sul, profissionais que já trabalharam com ele ou profissionais de outros clubes que conhecem de jogar contra. O Igor terminou o vínculo dele com o Inter, por isso nós priorizamos a contratação dele, porque é um atleta livre. Existia até a possibilidade de outros atletas que viriam por empréstimo, mas a gente, por ser um atleta livre, a gente priorizou um atleta com 1,93m de estatura, uma envergadura de 2,09m, né, 2,10m, mas mesmo assim com uma versatilidade, com boa velocidade. Então nós estamos muito satisfeitos com a sua chegada aí, otimistas e esperançosos que você possa desenvolver e crescer ainda mais aqui no Botafogo. Seja bem-vindo, que seja um ano muito bom para você, para nós todos, tá? E que possamos conseguir os nossos objetivos. Vou passar a palavra para os profissionais da imprensa, depois a gente faz as contas. Primeiramente, seja bem-vindo, Igor. Tranquilo, Igor. Vamos lá. Igor, você é um goleiro bastante jovem ainda e a gente tem aqui no Brasil uma cultura de que o goleiro normalmente tem que ser mais experiente. Como é que vocês que são mais jovens, estão na posição, trabalham a cabeça para estar sempre preparado, sempre pronto? Você que chega aqui para brigar por posição com o Darlene, que foi muito bem no ano passado. Então, como é que é trabalhar e se preparar para poder brigar por uma oportunidade? Bom dia. Primeiramente, eu queria agradecer as palavras do Léo aí. Estou muito feliz com a oportunidade que o clube vem me dando, agradeço de coração mesmo. E, cara, eu sempre tenho em mente que a experiência não tem nada a ver com a idade. Eu acho que goleiro jovem, atleta jovem, independente da sua idade, pode ter uma experiência tão grande como os atletas que são mais velhos, por conta de treinamentos, de experiências jogando ou não. Então, eu sou muito tranquilo nessa relação. Eu sei que goleiro tem uma maturidade, consegue uma maturidade mais cedo, né? Geralmente por ser um cara que tem que fazer orientação, tem que estar sempre bem com o grupo todo. Então eu sou um cara muito tranquilo nessa parte. Eu sei que o Darley aí tem uma história muito bonita aqui com o Botafogo no passado, por mérito dele, por mérito dos preparadores de goleiro que estavam aqui também, total mérito deles. Então eu venho aqui para dar o meu melhor, eu venho aqui para tentar buscar o meu espaço, mas acima de tudo eu venho aqui para ajudar o clube, ajudar a instituição, ajudar o Botafogo. E juntos, nós, goleiros, atletas, toda a comissão, a gente vai conseguir os nossos objetivos, se Deus quiser. Então eu venho aqui para somar. É isso aí. Igor, bom dia. É Tatiana Antonizete, do Ribeirão Web News. Você fez sua carreira até agora no Sul. O Sul é muito frio. Você agora está na região Sudeste. Você está tendo alguma dificuldade de aclimatação? Eu estou me adaptando ainda, né? Mas realmente, no Sul é muito frio. Inverno é rigoroso e tudo mais, mas tem os dois lados da moeda. No verão em Porto Alegre, por exemplo, faz 35, 36 graus. Então, nessa parte, eu estou me adaptando ainda, mas eu estou já um pouco mais acostumado, porque quando faz calor lá no verão é quente mesmo. Aqui eu sei que é quente também, então a adaptação tenho certeza que vai sendo rápida e logo, logo a gente está vindo. Igor, bom dia, bem-vindo ao Botafogo. Eu queria saber de você, até ter tido esse começo no sul do país, depois teve a passagem pelo ABC também, como que você ficou ao receber esse convite do Botafogo, um time que está na Série B, que vai jogar um Paulistão, que eu imagino que é almejado por todos os jogadores, principalmente você que está no comecinho da sua carreira, como foi receber esse convite? Foi uma surpresa, você esperava nessa altura do campeonato vir para um clube como o Botafogo para disputar um Paulistão, disputar uma Série B? Cara, eu tô, que nem eu falei anteriormente, eu tô muito honrado, muito feliz com a oportunidade. Eu acho que é um clube que tem uma história bonita, muito recente, uma história recente muito bonita e que vem cada vez crescendo mais. Eu acho que esse ano, por exemplo, a gente vai almejar grandes coisas no Paulistão, grandes coisas na Série B.
e subindo os degraus devagarinho, a gente vai conseguindo as coisas. Então, quando a oportunidade veio, eu fiquei muito feliz conversando com o meu empresário, conversando com as pessoas envolvidas, fiquei muito contente mesmo, porque Paulistão é, com certeza, um dos melhores campeonatos estaduais do Brasil, a Série B também, é um campeonato muito importante, muito disputado. Então, a minha felicidade de estar podendo ajudar um clube nessa posição do Brasil, para mim, é uma grande honra.